aqui reunidos, como fazemos ou tentamos fazer todo ano, e vamos tentar cada vez mais, até que os nossos estejam aqui, perpetuem isso para sempre. É uma loja que já está perpetuando há mais de 60 anos essa tradição, e essa tradição não vem de agora. Nós, maçons, temos uma tradição baseada no nosso patrono, São João Batista, em que Isabel, ao anunciar a Maria, 6 meses antes acenderia uma fogueira para anunciar a vinda de João Batista, para mostrar a Jesus. Mas bem antes disso, já existiam os outros povos que no dia 21, não no dia 24, celebravam o solstício, que nós aqui celebramos o solstício de inverno, e na Europa o solstício de verão, ou seja, as colheitas. Sempre foram acesas as fogueiras. Nós aqui só estamos tentando perpetuar uma tradição que não só da nossa tradição enquanto maçons, mas enquanto homens, estamos aqui para tentar mostrar a vocês o quanto isso importante. Porque não é só importante para a maçonaria, todos os povos, inclusive eu como escoteiro, meus filhos, nós sabemos que Baden-Powell, que traduziu todo o lado escotista, foi baseado nas tribos africanas, onde todo mundo se reunia em volta da fogueira e ali eram passadas todas as lições que vinham de séculos e séculos aos seus. Então nós aqui só estamos aqui tentando passar aos nossos que virão em seguida, que possam passar isso aos outros que também ouvirão. Eu estarei passando agora ao nosso Baixmaster. Valeu! Olha, gente, existe uma probabilidade de 99,9% de dar errado. 0,01 de dar certo. Vai dar certo. Da mesma forma como foi o Brasil hoje nos pênaltis. Vamos esperar ver se... Somos brasileiros! Sem discurso, eu queria realmente, de coração, agradecer. Se 99% dá errado, então as probabilidades são boas, né? Eu queria agradecer a vocês. Conseguimos realizar a nossa festa junina. Ano passado nós não tivemos. Esse foi o último ato da minha gestão. Então eu fico extremamente feliz. Como eu já escrevi no nosso jornalzinho, eu não tenho palavras de Emanuel, eu não tenho condição de fazer um novo começo, mas eu tenho certeza que eu posso fazer um novo final. Então é isso que eu espero na minha vida, de tudo que eu tenho. E agora passo a brocha. Passo a brocha para o nosso venerável mestre. Essa festa é boa. Não. Olha lá. Então a gente acende junto. Peraí, gente, eu não estou conseguindo aqui. Beleza. Vai explodir! Cuidado aí, cuidado, hein? Vira pra cá você, hein? Olha 1% aí dando certo. Aqui pra você no Globo. Ecologia. Globo Rural. Vai lá. Vai dar certo, é nóis, mano! Não, tá indo bem. Vai escrever lá no Brian Hall, 17 minutos de 80. Esse é o cara. Ah, é? Esse é o cara! É nóis, mano! É nóis, mano! Tá falhando aqui o... Não é assim que você Bombou, hein? Nosso mestre Nero tá pior. Dá-lhe Nero. Toma aqui, é. Ele escreveu. 37,8 Cadê Leandro?
Então, olha, vamos fazer. Quando você crescer, esse ano você vai ser Lauta. Como os anos todos. What is... Verônica? Aí você vai acender aquela Mas só... É nóis, mano! Não deixaram, né, teu safado? Requinte é assim. Tô ouvindo aí. Aê, tá indo, né? Aí, esse 0,01% deu 100%. mas você faria. Agora tá caminhando pra essa fogueira, hein, cara? Fazer uma canjinha pra você. Você tá aí, hein? Lázaro Zamenhof. Olha, se tudo correr bem, vai correr pra essa fogueira, cara. Olha lá, hein? Vai, tá indo pra fogueira mesmo, lá, cara. E tá indo pra fogueira. E vai pra fogueira, hein, cara? Olha lá. Melhor do que aquele do circo. Mais 7. Cuidado! Mais 80. Bom, é Lázaro Zamenhof, 37, número 80. Porra, tu é fera mesmo, tu sabe das coisas. É bom mesmo, o cara é bom mesmo. Olha, cara. Que lindo, Salve, São Jorge! Muito lindo! Xangô, é de Xangô. Gente, alguém vai esconder também, sai daí que vai ser um de fora. É tudo santo, é tudo santo. Não vai soltar fogo. Uhul! Aí, Nero, qual é o terror, Nero? Ele não veio? Armando, quem não veio? Embaixo, embaixo, embaixo. Nacional, né? Eu tô esperando que eu não quero vir.